Esta semana, em A Madrasta, Maria segue com seu plano de vingança. Patrícia sabia seus segredos e escreveu tudo nesse diário. Assim sendo, essa é a prova que cada um de vocês tinha um motivo para matá-la. E nada além da promessa de ter os filhos de volta pode fazê-la mudar de ideia. Para mim, só importa recuperar os meus filhos. A Madrasta, de segunda a sexta, às 10 para as 10 da noite. Aqui, no Só Novelas.